Pessoal, eu estou aqui em Baipendi, no sul de Minas Gerais. Estou aqui numa comunidade, numa ecovila. Aliás, são duas ecovilas. Vim a convite do pessoal aqui para conhecer um pouquinho mais de perto o trabalho da Rizomar, que eles estão tentando implementar uma forma diferente, né, de fazer essa migração da cidade para o campo, né? O que eles têm de diferente? Pois é, isso que eu vim conferir aqui com vocês. É, já faz uma semana que eu estou aqui, 10 dias, não me lembro mais. Eu vim só filmar, mas eu acabei participando de muitas atividades deles. Foi muito bom eu ter ficado aqui vários dias. Eu estou hospedado aqui nessa casa que vocês estão vendo aqui. Uma casa antiga que tem 5 quartos, 5? Não, acho que tem até mais. E ela recebe as pessoas, né, que estão fazendo esse estágio de transição. E as pessoas interessadas, né, vim participar desse projeto dessa ecovila. E essa casa é muito gostosa, ela é antiga, né, e tem fogão a lenha, tem uma cozinha grande, tem uma sala grande, e os quartinhos são pequenos. O meu quarto é pequenininho, vou filmar para vocês também, para vocês verem. Ó, meu quarto é esse aí. E foi um desafio para mim, né, porque eu vim pensando que eu ia filmar, eu ia ficar no bem bom, mas acabou que eu encontrei diversos desafios que fizeram muito bem para mim. E que também é parecido com os desafios que as pessoas que estão fazendo essa chegada aqui na zona rural, né, elas encontram também, né? Porque você sai do seu espaço de conforto, querendo ou não querendo, a cidade está ruim, mas você está procurando uma coisa melhor. E nem sempre o melhor é o mais fácil. Né? Então é isso exatamente que eu estou tendo que me deparar. Eu cheguei, a casa, ela é uma casa um pouco antiga, né? Já é muito velha. O lugar que eu encontrei, eu pensei assim, puxa vida, mas tem morcego aqui, tem cupim, né? Tem aranha, tem isso, tem aquilo, não é tão bonito igual eu tinha imaginado, né? Como é que eu vou passar a noite nesse colchão aqui que não é tão macio? Mas acabou que eu passei uma das melhores noites dos últimos tempos, porque é silencioso. Agora vocês estão escutando um aviãozinho aqui, mas aqui não faz barulho. E à noite é tudo escuro, porque não tem vizinho. Então, assim, eu percebi, né, que eu via coisas difíceis, onde eu via dificuldade estava o meu crescimento. Inclusive na coisa de fazer a comida, da vida comunitária, né? Ela tem desafios grandes, mas também tem benefícios grandes, que traz muito crescimento para a gente. E eu estou passando por isso agora, nesse momento. Quero agradecer o povo aí que me convidou para vir aqui, que está fazendo bem para mim também. Eu estou pegando na enxada todo dia, estou caminhando, fazendo longas caminhadas, isso está sendo muito legal. Estou comendo nos horários que não são os habituais meus, né? Estou seguindo o fluxo com a turma aí, embora a gente tenha muita liberdade, eu podia fazer a comida do meu jeito, mas eu estou preferindo participar junto com a turma. Então, eu fiz vários vídeos, né, com as pessoas, como sempre eu conto a vida das pessoas para elas falarem um pouquinho sobre o que é essa nova tentativa, né, de viver no campo. E segundo eles, são com práticas regenerativas. Regenerativas em todos os sentidos, né, da natureza, das técnicas de construção, e do próprio ser humano no fim da história, né? E assim, eu entrevistei algumas pessoas que vocês vão ver aí, e para cada pessoa eu abordei de um jeito, né? Com um foi a casa, o outro foi o trabalho, o outro foi a história de vida, e aí vocês vão ver, vai sempre aparecer no início, agora, na sequência, o que que nós vamos ver. São duas comunidades, a Mauê e a Jurema. Então, convido vocês a viverem comigo um pouquinho dessa aventura muito gostosa aqui no sul de Minas. Vem comigo!
Aqui vai ser gramado, Marco? Ou vai plantar alguma coisa? Por enquanto não tem plano de plantar, assim, ainda tentar entender o que tem e cuidar, né? É, porque em torno da casa é bom não deixar mato muito alto, né? É, aqui, né, já é o que a gente tá precisando mesmo é, né, dar uma limpada, assim. Arejada. É, ontem eu cortei um pouquinho do boldo. Vocês fazem compostagem, não? Fazemos. Aham. Mas assim, ainda não tá fazendo compostagem em grande quantidade, coisa assim, né? A gente tem o nosso banheiro seco, e que O banheiro é. seco é aquela tenda que tem ali, é? Isso. Tá. Tendinha de circo. Aquela tendinha eu fiz ela assim para ser um espaço de acolhimento, de eventos e coisa assim. Aí quando chegamos aqui, né? Tem um ano, né, que a gente chegou aqui. Você é que chegou com a Kombi, é isso? Isso, a Kombi é minha, A Kombi é sua. é. Cheguei com a Kombi. Aí quando cheguei aqui, quando chegou aqui, a gente precisava de um banheiro. Aí usamos essa tenda e ela tá incrivelmente resistente assim. Até agora ela tá. Mas aí tem uns 2 meses assim, a gente ativou o banheiro dessa casa, né? Que a gente reformou e fez outro sistema, chama vermifiltro. Vermifiltro, tá? E no fim do vermifiltro vocês botam algumas bananeiras, algumas coisas, umas. É bom, isso é uma das coisas que a gente precisa finalizar, Tá. inclusive, A né? chegada da, a saída da água, A né? gente fez o vermifiltro, ele tá chegando num buraco ali, né? Que esse é para ser o círculo de bananeiras. Ciclo de bananeira, é. A gente já tem o buraco, falta as bananeiras. Legal. E aquela tenda ali, aquela verde claro, o que é aquilo? Aquela é a minha barraca. Mas eu durmo aí de vez em quando, assim. Pra ficar mais próximo da natureza? Ou Também. quando tem muita gente na casa? É, mais por isso também. Às vezes é. Que assim, a gente tem, né, essa casa relativamente pequenas, né? Essa casa ela é. A gente reformou faz alguns meses. Ela tá bonitinha, né? Tá bonitinha. Ela teve muito tempo abandonada, né? Então quando a gente chegou assim, tinha muita goteira, o chão de taco tava podre. Enfim, né? Tava bem judiado, Detonada. né? Aí a outra casinha não. A gente conseguiu ajeitar primeiro ali a outra casa. Aí eu e minha companheira, a gente ocupou um dos quartos, né? Mas aí quando vem mais pessoas que. Aí a gente libera o nosso quarto e vem pra barraca. Você dá o melhor para quem chega. Ou quando a gente tá afim também de ter um espaço mais de Uma boa, assim. privacidade, né? Ô Marco, aqui nós estamos em Baipendi, né? Sim. O bairro chama como Piracicaba aqui, ó, o Jurema, como que é? A gente tá na proximidade de Piracicaba, né? A gente Piracicaba. tá entre o bairro de Piracicaba e o de Chapéu, né? Aqui é a comunidade Canto da Jurema. Campo da. Como é? Canto da Jurema. Canto da Jurema. Isso. Legal. Você descobriu se Jurema é algum pássaro que canta? Não. Ou é o canto de corner mesmo, de canto? Então. Esse múltiplo significados, assim, né? É. Na verdade, Jurema era o nome da antiga proprietária aqui do terreno, né? E aí a gente sempre se referia, né, antes da compra do terreno e tal, né, aqui como a Jurema, né? E é um nome bonito, ele tem muitos significados também, né? E aí ficou, e aí incluímos o canto, no sentido de um canto, porque aqui é o fim, digamos, também da estrada, é um cantinho, é um valezinho, né? Mas também como, né, significado de canto, né? De cantoria, né? Tem tantos cantos, inclusive quanto Verdade, é. a Jurema, né? Tem o, e os encantos também, né? E os encantos, com certeza. Legal. Ô Marco, você estava me falando que você é nascido na Itália, mas você está há 20 anos no Brasil? Acho que até um pouquinho mais que 20 anos, 20, 21, 22, por aí. Legal. Isso, vim com 12 anos. Então, e assim, você rodou muito pelo Brasil, porque a Kombi significa andanças, né? Eu rodei, eu fiquei 6 anos viajando. Eu me formei em 2014 e aí em 2015 saí viajando e fiquei até, né, 2021 viajando. Mas na verdade só uma pequena parte com a Kombi, né? Eu viajei de bicicleta, viajei muito de carona, né? No final assim que comprei a Kombi, Comprou a assim, Kombi. aí eu viajei bastante pelo Brasil.
aqui, um pouquinho na América do Sul e fora do Brasil também. Escuta, mas você falou que se formou, você se formou e trabalhava com o que você se formou, é isso? Não, eu nunca cheguei a trabalhar diretamente com aquilo que me formei, assim. E o que, que você fazia na estrada quando você estava rodando? Então, eu tinha um projeto, né? Tenho um projeto, na verdade, tenho um projeto que chama Redes Arlequina. Eu faço redes de descanso artesanais, assim, né? Eu fazia ela onde eu ia, né? Tem uma rede pra lá, assim, né? Tem que dar pra ver. É, depois eu até posso armar uma aí que fica legal. Ah, acho que fica bacana. É. E se aí... você quiser armar agora, você fica deitado na rede enquanto conversa? Ou você prefere terminar aí? Ah, você que sabe, a gente pode terminar aqui. Termina aí, depois aqui. Você vai pra rede, né? Mas é, ou se você quiser já parar também de... Não, não, vai. Aí eu fazia isso em São Paulo, né? Que me deu onde eu morei, né? E onde me deu as bases, assim, pra viajar. E aí, viajando também vendia. Sempre acabava voltando pra São Paulo, né? A primeira viagem foi de um ano, aí voltei. Aí fiz pequenas viagens, assim, de 3-4 meses, voltava. Aí ficava trabalhando, vendia, pegava material, voltava que a viajar. Que material que é isso? É um tecido de nylon, né? Então ela é uma rede bem compacta, levinha assim, né? Ah, tá. É. Aquela que fica bem pequenininha pra você isso. Transportar, né? É, exatamente. Era de material náutico, assim, descartado ou não? Não, não é material você descartado. Você comprava novo? É, comprava novo. Tá. E aí eu viajando, eu ficava em espaços também que me acolhiam de uma certa maneira. Então eu tinha muito pouco gasto, assim, né? Uhum. Viajando, né? Você trocava por trabalho? É, ou trocava pelo por seu trabalho. Ou pelas redes, de repente. Também. É. E aí fiquei muito espaço de permacultura, de, né, de artes, assim, de uma forma geral. E questão de comunidade também. Eu fiz uma viagem, assim, querendo entender, conhecer comunidades e estilos de se viver. Né, então você já estava pensando em se fixar? É. Já estava? É, pra mim a questão da comunidade já vinha até de antes, né? Uh-huh. É, de uma forma meio que filosófica, assim, da minha reflexão e de na natureza, né? Uh-huh. E, então eu fiquei, né, viajando em lugares em natureza, né? Ficando muito próximo da natureza, querendo entender essa coisa de comunidade também, né? Ecovilas, né? Aí conheci vários projetos, né? Aham. Uh-huh. E aí, era para ser uma viagem de um ano, né? Fiquei assim 6 anos, né? Dentro desses 2 anos, fiquei 2 anos meio indo e voltando, e depois fiquei 3 anos assim, fora do Brasil e enfim, vários cantos assim, né? E o que que te fez escolher esse lugar aqui e, esse, e essa proposta, vamos dizer, né? Acho que é uma proposta, né? É. Que... Então, eu passei aqui de bicicleta, tava viajando de bicicleta e aí fiz uma viagem de bicicleta pela Mantiqueira. Uhum. E aí eu passei aqui pela essa região aqui de Piracicaba, fiquei ali na Vrindabhumi. Vrindabhumi é uma... Estou tentando lembrar o nome correto, assim, né? Ashram. É um ashram... Ah. Hare Krishna, né? Ah, tá. É uma ecovila Hare Krishna. Não chega a ser. É perto daqui? É perto, uhum. Né? E aí eu fiquei lá, né? Conheci outras coisinhas que estavam aqui, né? Eu ouvi falar bastante dessa região, né? Que é conhecida como Gamarra, né? Gamarra, é. Tá. Então, e aqui teve, né? Tem diversas iniciativas, assim, né? Que já tem muito tempo e outras pessoas, né? Dos novos rurais, assim, né? Que estão há menos tempos ou mais tempo. Quantos anos você tem? Eu tenho 32. Você é igual eu, tem que lembrar quanto tem. Tem que lembrar o ano. É. Que ano a gente tá? Já demora um pouquinho pra lembrar que ano a gente tá, né? É isso mesmo. Bom, você tava lá no Astro. Isso, aí eu adorei essa região da Serra da Mantiqueira, né? Serra da Mantiqueira, viajei, rodei um pouquinho pela Serra da Mantiqueira. Adorei, assim, aqui, especialmente a região do Serra do Papagaio. Aí, enfim, né? Fui embora. Aí, né, a ideia da comunidade sempre estava viva dentro de mim e durante a pandemia isso, né, ficou claro, assim, que era para ser minha prioridade, assim, quando eu voltasse para o Brasil. Eu passei o começo da pandemia no Nepal. No Nepal você estava? É. Uau! Aí eu, inclusive, comecei a co-criar com o projeto, né, que chama, esse já meio que não existe mais, né, Terras Libertas, que tinham a intenção de, né, de criar comunidades
e libertar terras, né, de uma forma semelhante ao que a gente está fazendo aqui. E, enfim, aí a gente estava tudo digital e tal, né? Aí quando eu cheguei no Brasil, eu me chamei assim para o momento de procurar terras, né? Uhum. Que estava muito digital, muito online, então o negócio estava decaindo, assim, né? E aí eu comprei a Kombi, né, para ser minha base casa, assim, né, enquanto eu procurasse terra. E aí, por um acaso, né, na verdade foi um amigo de muitos anos que decidiu fazer o aniversário em São Tomé das Letras. Aí eu falei, ah, legal, vou começar a minha procura então aqui no Gamarra, região, né, na região de Baipendi, que é onde eu tinha passado anos antes, né, de bicicleta, e tinha adorado. Aí eu comecei a procurar terra, comecei a procurar, vi vários terrenos aqui na Redondeza. E eu comecei a falar com o Jerome, né, um francês, né, da Rizomar. Aí não estava conseguindo, ele tinha falado da Mauê e tal, né, não estava conseguindo ainda ver ele. E aí um dia eu venho visitar essa terra, esse terreno que a gente está aqui, né, porque um nativo... Aqui, o Canto da Jurema. É, estava vendo, né. Aí eu venho visitar e ele até me fala, tem um pessoal que está querendo pegar isso aí, né. Aí eu falo, ah, é o francês, né? O francês é o Jerome, né? É. E aí, 2 dias depois, eu vou, né? Eu adorei essa terra, né? De todas que eu tinha visto, eu fiquei apaixonado com esse terreno aqui, né? Muitos fatores positivos. Me assim. Conta alguns desses fatores positivos. Ah, é assim, ela... Primeiro, eu acho que, né? O que mais, né, me pega é a presença do rio, né? A proximidade do rio, é, né? É, inclusive se a gente quiser ir ali... Vamos lá? Vamos lá. É. Acho que é uma boa. E é, para mim ter a presença da água, assim, né? É fundamental, é, né? É fundamental. Agora mesmo, antes de conversar com você, eu vim e tomei um banho. Tomou? Assim, né? Olha. Joguei na água, né? E ele tem uns pocinhos aqui e ali. Olha só. Então... Olha que delícia, gente. É. Isso aqui tá o quê? 50 metros da casa ali, né? Menos até. É. Ali tá 20 metros da casa. Davi. Daquela casa ali, né? Aqui deve ter uns 30 e poucos metros, né? Uhum. Com certeza a presença da água, né? É. A declividade desse terreno, ela é bem suave. Bem suave, né? Verdade. É, né? Aqui é só a entrada, né? Aí indo pra lá, você vê... Continua essa declividade suave. Né? Tem a água de nascente. Aqui eles chamam lançante, né? Esse tipo de topografia. Quando não é muito íngreme, nem plano, é lançante. É, aqui é um vale, né? É um pequeno valezinho. E aí você sobe, não muito assim, você sobe ali, né? Quem sabe a gente pode fazer uma caminhada, apesar que vocês subiram por ali, né? É. Mas ali pra ter a vista mais geral. E ali você chega ali na Copaíba, você tem uma vista assim, né? Maravilhosa, né? A gente tá a 1.200 metros de altitude, né? Então é... Aqui tá mil e quanto? Aqui 1.200. Aqui tá 1.200. É. Nossa, é um clima delicioso. É, cara. Exatamente. De noite sempre dá pra botar uma cobertinha, é, né? É, sim. Com certeza. Bom, então a água, a topografia. É. Agora você não falou de uma coisa que eu pensei que você ia falar, da proposta do pessoal. Então, eu não sabia da proposta. Você nem sabia. Não, quando eu vinha conhecer, não sabia não. Isso, né? É. Aí, como eu tava falando, 2 dias depois eu fui conhecer o Jerome. Uh-huh. Ali, né? Que ele tinha entrado em contato comigo. E aí eu fiquei sabendo da proposta, fiquei sabendo que eles estavam querendo comprar esse terreno, né? Ou como eu estava pesquisando bastante a questão de comunidade, até questões legais e tal, né? Conversei com o Jerome e com o Vitor e eles conseguiram me... Né? Eu tinha muitas perguntas, né? E eles conseguiram responder assim, né? E fiquei muito satisfeito do trabalho assim, que eles estavam fazendo. Assim, estava mais avançado, digamos, em termos técnicos, naquilo que a gente estava fazendo naquele outro projeto. E eu falei, ah, então eu gostaria de saber, né, possivelmente participar mais e tal, né, gostaria de entrar, né, isso. E aí o projeto que estava para formar essa comunidade estava recém começando, né, uhum. Tinha 3 meses que tinha começado, né, a formação através da Rizomar, a formação de um grupo para criar uma comunidade intencional e comprar esse terreno, que é vizinho, né, ao terreno da Mauê. Uhum. E aí aconteceu que eu tive um acidente, o Jerome foi me levar, a Kombi não subiu, que estava molhado, estava chovendo aquele dia, né, ali a estrada estava ruim, né, então ele foi me descer de moto, a gente teve um pequeno acidente e eu fui obrigado a ficar na Mauê, né. Uhum. Para aprender um pouquinho mais sobre ele. É, aí ó, essa proximidade, inclusive, e tal, né,
E aí já fiquei lá morando na Mauê por um ano, né? Na verdade era para até comprar esse terreno, que ia ser mais 2, 3 meses. Só que isso foi, né, se estendendo esse tempo da compra do terreno. O grupo da Canto do Jurema, ele foi amadurecendo, né? Ele foi ganhando força, ele foi incluindo mais pessoas, outras pessoas foram saindo. A gente foi se estruturando e eu, né, participei de uma forma bem ativa nisso. Criamos a associação e no final, né, de 2021 compramos esse terreno, né, com a comunidade Canto da Jurema. Tá, então cada cota seria o quê? Direito a 3 mil metros que você pode construir sua morada, né? E mais ou menos isso, é isso ou não? É, mais ou menos. Mais assim, ou menos. Aqui não funciona em formato de lotes. Ah, não? Não. Ah, aqui são cotas. É diferente cotas. Do Mauê, então? Não, é a mesma coisa. Mesma coisa. Né? É que, assim, são cotas, não são lotes, né? Tá. Ou seja, você, você se associa à associação, né? Para você se associar, você compra as cotas pra patrimoniais, né? Tá. E quando você tem as seis cotas patrimoniais, você tem direito de uso de uma área da sede, né? Sim. Ou seja, você não é dono daquele espaço de terra. Uhum. Você é coproprietário da associação. Entendi. Né? Você tem títulos patrimoniais da associação e a associação é dona do terreno. Uhum. E ela te dá o direito de uso de uma área, né, específica. Sendo que o total dessas áreas específicas é uns 85% do total do terreno. 15%. 85% ainda é da associação e é área comunitária, uhum, coletiva, que, né, 50% é área de reserva, né? E aí teria as áreas de produção coletiva, de, né, projetos podem ser propostos por, exatamente, vocês, e ou... tem as áreas das casas, né? Uhum. Então foi decidido que as casas, em vez de serem destinadas para pessoas individuais, elas são casas de apoio para toda a comunidade, né? Elas são coletivas nessas casas. Ah, é? É. As casas que vão ser construídas? Não, essas duas casas que já existem. Ah, essas duas, isso. Tá. Mas essas depois duas... você pode construir, claro, uma... Isso, ah, tá. Isso, aí sim. Legal. Então, essas casas aí, elas serão, né, depois, né, agora e depois serão áreas comunitárias, né? Uhum. E hoje o que, que você faz aqui, Marco? Seu trabalho continua nas redes, não? Eu continuo, né, mas é um pouco... Eu coloco bem menos energia nisso. Nas redes é um pouquinho mais complicado, assim, a distância, né? Porque vocês estão a 20 quilômetros do correio mais próximo, né? É, tem isso. E também as questões, as redes sociais, elas se mudaram de uma forma que eu não consigo acompanhar, digamos assim, né? O ritmo daqui não combina com o ritmo das redes sociais. É, também. É, elas mudaram um pouco. Aí como, tipo... Eu conseguia ter muito mais interação porque em São Paulo, quando estava lá e tal, né? Ritmo. Mas enfim, ainda vai, né? Uhum. Ainda é o meu principal ganha-pão, digamos, são as redes. São as redes. É. Então, se você quiser divulgar algum contato, muito provavelmente alguém vai se interessar. Ah, que legal. É, então Eu vou fazer isso, você, sim. É, então aí você divulga o seu contato, a gente escreve aqui embaixo, né? Na descrição. Então, bom, essas redes eu vou mostrar aí daqui a pouco, né? Isso, chama Redes Arlequina, com C-C-H-I-N-A, Arlequina. Ah, é. Italiano. É. E tem no Instagram, no Facebook. Ótimo. E você quer dar o WhatsApp também, não? Ah, pode ser, é 11-98478-7143. Beleza. Né? São redes, né, super compactas, ótimas para viajar ou deixar em casa também, no quintal. Maravilha. E aí isso é minha forma, né, de me sustentar, me sustentou durante as minhas viagens, me sustenta estando aqui. Uhum. E a questão do sustento é um desafio, assim, né? Especialmente que a gente está em formação, né? A gente está estruturando, né, esse projeto. Tá. Então... Isso eu ia te perguntar, qual está sendo o seu maior desafio nesse momento, né? Ou desde que você decidiu se fixar aqui? É a parte humana, é a parte financeira, é a parte emocional. Ah, não sei, são vários desafios, né? Difícil dizer assim, né? Tá. O maior, acho que o financeiro é um desafio, né? Eu pergunto isso porque muitas pessoas, né? Uh-huh. Talvez estejam um pouco para antes, etapas antes de você,
e para você talvez ajudar essas pessoas a clarear o caminho, Com né? certeza, né? Eu me lancei, né? Eu me lancei, a verdade é essa, me lancei e fui assim, Você tinha clareza de decidido. objetivo, Clareza, é. clareza, dava certo, né? Tive pessoas que me deram, né, essa, olha, né, você já tá claro isso, não precisa Vai. ficar olhando para trás, né? É, vai É pra isso, né? frente. Esse é o seu objetivo, né? E tava claro isso dentro de mim que isso eu precisava disso, né? Então eu fui, tanto que aconteceu tudo muito fácil e rápido, né? As coisas foram se desenrolando, tá, de repente, né? Às vezes as pessoas ficam anos nesse processo, né? Porque acho que não tá pronto dentro ainda, né? É, e para mim assim foi algo bem assim, né? Então, né, tem desafios humanos, né, das relações, né, de cooperação, de trabalho, etc e tal. Isso é um desafio, né, lidar com pessoas diferentes, né, lidar com um terreno degradado, é um desafio, né, porque, né, você acha que vai conseguir estar com terra aqui, então vou plantar um monte e tal, né, mas aí você vai vendo que não é bem assim, né, você tem que entender aquele solo degradado, você tem que, E né, você não tinha lidar. expertise nem experiência nesse tipo de coisa, regeneração Ah, eu fui aprendendo muitas no coisas assim, né? caminho, né? Mas eu assim, sempre aqui, ali, ali, e quando você pega assim, fica em um lugar, vê todo o processo, é diferente do que ir em um lugar e Pontual, é participar, né, verdade. de uma parte só, né? Aqui é Você tudo, pega né? aqui só aquele recorte. Aqui você entende melhor o todo, assim, né? É, até porque você fica várias vezes as estações aqui, né? E aqui é um projeto que começou meio que do zero, né? A maioria dos lugares, né, já tinha um começo, né? Então, essa é uma diferença também. Então, os desafios, né, de lidar com a terra e tal, né, de uma forma, os tempos na roça, eles são muito diferentes, assim, né? Você às vezes quer, Para hoje, né? né, para hoje muitas coisas, e você vê que, né, na verdade, você tem que é outro tempo, É né? o tempo da natureza, O né? tempo da natureza, o tempo da roça, o tempo de a gente estar em um lugar mais distante da cidade. Então você tem que se adaptar, entender esse tempo e ter paciência, né? Muitas vezes é esse desafio da paciência talvez seja isso Ah, chegamos. a melhor. E eu sou Boa. uma pessoa muito, às vezes, Ansiosa. ansiosa e É. meio determinado pegar agora, assim, né? E aí, né? Peraí. Paciência, né? Mas eu tenho procurado trabalhar isso assim dentro de mim, Que legal. essa paciência. E a natureza ensina isso Tá certo. e E é agora, em isso. que ponto que você tá, assim, da construção do seu espaço? Porque você tá no espaço coletivo agora, né? Você não sente falta do seu espaço? Ou, aí você vem pra barraca, Não, aquela. eu fiquei 6 anos viajando, né? O máximo de lugar, de tempo que eu fiquei em algum lugar foi 4 meses. Então, ter já um espaço que é tipo, né, alguma coisa, já é tipo muito assim, né? É, em relação à Entendi, em comparação relação ao que você que tinha, eu tive por entendi. 6 anos, né? Tá, então você tá respirando nesse meio É, termo aqui ainda. e tô tendo essa paciência, né? A gente, né, fez um processo recente de divisão das áreas individuais, e eu gostaria de fazer isso com planejamento, fazer uma coisa, né? E, né, aos poucos a gente tem essa base, né? Então não tenho a afobação de querer fazer tudo com as coisas com pressa, assim, né? Mas a gente vai começar agora esse ano, assim, fazer, abrir um cantinho, começar, né, ali na A gente, você é nossa área. companheiro da É, Lud, é minha isso? companheira, Tá, isso, a Lud e eu, né? A gente vai começar ali aos poucos a abrir, né, esse cantinho ali, ou por exemplo, um dos desafios, né, com relação à paciência e tal, né? Ali, a área é linda ali, né? Depois a gente, quem sabe a gente caminha, vai até Pode lá, né? ser. E a gente teve, tá vendo, observando por enquanto, não, né? Sabe quanto, né? Mas eu tava querendo ir lá roçar, abrir um pouquinho ali Pra ir a área, sentindo, me né? sentindo. Só que a gente tá observando que tem ninhos de mamangava lá, né? Mamangava é uma abelha grandona e Parece um ela besouro, né? é, e tipo, tem uma concentração considerável lá, né? E a gente ficou andando no meio dela, elas estão de boa, assim, né? Só que a gente já ouviu falar Mas que elas. ruído, né? Ruído, por exemplo, Não, de roçadeira. é mais coisa. É ruído de roçadeira ou senão esse no solo, assim, né? É, Batida no pode solo. ser. Então isso vai ser, né, agora
um desafio assim na nossa ocupação inicial. O que inicial. Fazer, né? O que fazer com essas abelhas importantíssimas para a natureza também, né? É. Graças a Deus que a gente tem muita diversidade assim, de abelhas, de seres, né? De plantas mesmo, né? E, então, você observou nas mamangavas, elas estão dentro de troco de madeira, não é? Então, seco, é isso? É difícil, porque o mato está nessa altura. É, elas assim, costumam né? ficar em lugares e eu, assim. E eu vejo elas assim, em vários lugares, eu fiquei observando, fico parado, olhando. E ainda não consegui identificar... Onde elas estão, é? Onde, um ponto que elas vão, né? Então, talvez entender os horários dela também, né? Pra ver, mas ali tem uns tocos caídos, né? Então, elas gostam desses lugares. Tem uma assim. Árvore caída, então é um ponto de, pode ser ali, é. De partida, assim, que poderia ser como começar a mexer, assim, né? Que é justamente onde vai ser a casa, né? assim, onde a gente planejou, em princípio, né? Essa é a área da casa, né? Então, supondo que você vai fazer, vai conseguir entrar num acordo com as mamangavas, né? Você imagina que tipo de construção vai ser, que material você vai usar... Já tem isso, né? Eu vou começar, na verdade, a ter uma base, a ideia, né? Ter uma base de apoio, que é uma garagem, né? Para minha Kombi, e minha uma garagem grande com quartinha para colocar material de construção, ter a uma primeira sombra. É isso, é. Isso. Aí depois eu tenho o sonho de uma casa circular, né? Uhum. Então, né... Pode fazer uma yurta, né? Que chama? Como chama? Tem yurta, né? Mas yurta é um sistema mais de... Você pode fazer com provisório, lona. Né? Eu já vi yurta que dá pra... Uhum. O cara fez definitivo, inclusive desmontável. Desmontável, sim. É. Mas eu gostaria de fazer uma coisa de bioconstrução com terra, com terra e tal, tá. Né? Eu já trabalhei um pouquinho com bioconstrução, gosto bastante. E aí... É isso, né? Aí seria uma obra que... Sabendo que leva um pouquinho de tempo, a gente já teria uma base lá de apoio, uhum. Para ir começando, né, talvez o ano que vem, né, fazer essa casa assim, né? E... Primeira garagem, então. Primeira garagem. Né, primeira garagem que é a base de apoio, uma coisa simples, um telhado, né? Uhum. Né? Nivelar ali, e um telhado, um espaço bem espaçoso. Você pensou no telhado? Porque eu tenho visto o pessoal, né, inclusive ali na Mauê, eles usaram a telha dita ecológica, que é aqueles material descartado de embalagem Tetra Pak, né? Sim, sim. E eles não gostaram daquilo, né? Eu tô pensando mesmo em telha de cerâmica, assim, né? Eu também optaria por cerâmica. Telha de cerâmica, assim, ela... acaba não... Ela em si tá mais barata, assim, né? O que mais gasta é no madeiramento, assim. Madeiramento, é verdade. Mas acho que no caso ali, como algo relativamente simples e tal, né? Dá pra pegar e fazer de uma vez assim, de telha de cerâmica. Hiperadobe, você pensou ou não? Hiperadobe eu penso pra casa. Pra casa, sim, pra sim, casa. Sim, é. Isso. Legal. Aí eu penso sim com hiperadobe. Eu filmei um cara que fez uma casa com hiperadobe em Delfim Moreira. Olha só. E ele fez teto verde, cara, em cima. Então a casa fica super integrada na paisagem. Imagino. E você pode fazer a sua forma circular com hiperadobe, eu pensei né? Telhado verde também. Aí, até indico um você mais. Conversar com ele, porque ele é muito criterioso no que ele faz, sabe? Eu vou querer sim. Depois eu vou te passar o link pra você. Delfim Moreira, né? Em Delfim Moreira. E é perto daqui até, né? Pra você ver lá e visitar. Legal. E ele é bastante... quando ele fala, ele passa as informações, sabe? Ele gosta de dizer como que ele fez. Legal. Que massa. Cara, então o que nós vamos mostrar a sua rede agora? Pode ser. Vamos? Vou mostrar a minha rede. Vocês têm horta? Mas já não. A gente tem uma horta. Eu gosto muito de plantar, né? A gente está pesquisando bastante, assim, querendo entender bastante. Tem uma área de horta, só que ela está em um processo de... Regeneração da terra? Regeneração, né? Mas em algumas semanas a gente vai estar... Porque agora o período da chuva de verão... fica mais favorável para a horta. Agora, né? A partir de agora, a gente vai cortar toda a adubação que a gente colocou. E aí começar... Ó, aqui é a taioba, hein? Aqui são esses berços agroflorestais, né? Que mistura, né, taioba, mandioca e banana. Aqui era para ter mais alguma coisa, né? Aí é mulungu aquele outro ou é mandioca? Esse é mulungu, É mulungu? Aqui tinha... Cara, como que eu reconheci o mulungu? Aqui, ó, esse aqui é... Jeribá. Aqui tem outro assim.
Esse aqui é pasta de vaca ou é Não, jatobá? jatobá. Jatobá. Ali as formigas comeram a Tem a bananeira e uvaia, bananeira. A uvaia já era. É. É, mas elas rebrotam. Elas voltam, né? Ah, ali tá a Lud, né? Depois nós vamos conversar, Lud. A Lud andou com você na Kombi, não? A Lud, ela veio. Bom, ela pode contar a história dela então, tá depois, bom. Né? Mas não, a gente se conheceu faz um ano, né? Quando a gente já tinha parado de viajar, né? Aqui as taiolas tudo assim. Aqui é, aquilo ali é Lab Lab, não? É. Lab Provavelmente sim, porque eu fui colocando Lab Lab. Você foi colocando onde você achava que precisava, né? Aqui é ciclo de bananeiras, das algas cinzas, né? Ah, aqui que é o ciclo. Estão crescendo ainda. Oi, Regina. Não, pode aparecer. Depois eu vou conversar com você. Tranquilo. Aqui tem a nossa área mais de aromática. Tem acho que manjericão, esse aqui é mil ramas. Giló ou giló, senão... né? É giló? É, acho que é melissa. Talvez seja berinjela também, pode né? Pode ser berinjela, mas eu acho que é giló. Capim-limão. Pimenta, dedo de moça. Bastante cúrcuma. É. Ah, esse manjericão é bonito, né? Esse é o tussi. Esse é o tussi. Eu gosto bastante dele. Ele é rústico, né? Manjericão santo. Eu ia santo? Pegar a rede, né? Você ia pegar a rede, Deixa é. Deixa eu interromper você. Oi? Pensei em adiantar aqui, ó, o gergelim branquinho pra você fazer pastinha. Sim. Sim? Pode fazer bem mais que isso, se quiser. É? Eu tô sentindo um cheiro de feijão, é grão de bico. Ai, esse grão de bico, Chico, esse é tá orgânico, cheirando. É da bioorgânica. Delícia. Prova ele, eu Provo? Acho ele diferente, Nossa. Eu acho ele diferente, cara. Com Me certeza. Lembra o grão de bico da minha infância. Que a minha infância não tinha chegado os agrotóxicos ainda, né? Ele não tá é muito saboroso bom. Esse... É muito. Da bioorgânica, sabe? Isso aí você vai torrar um gergelim? Ah, fazer porque gersal? Porque o Marcos Gersal, ele faz o tahine aqui, sabe? Ele não contou disso ainda. É. Ele é bom de contar a história. É. Ih, ele não chegou na cozinha ainda, Chico? Não. Ah. Nós vamos então, cair na rede agora. Não tem nem metade, então. Então tá bom. Vamos lá. É uma das outras coisas que eu faço que eu gosto bastante de cozinhar, né? Aí... Você faz macarrão também? Você prepara a massa? Ah, eu já fiz, assim, eu fazia com mais com meus pais, assim, mas... Na verdade faz tempo, eu até tava falando, vamos fazer. A gente tem a máquina aí, né? Ah, tem a máquina? É. Mas você precisa ver o nhoque bem. Você precisa ver o nhoque. Só com batata? É, tem um pouquinho de farinha, né? É. Mas eu assim, eu cozinho, eu faço essas coisas tradicionais, né? Que eu aprendi, que minha mãe, né? Fazia na culinária italiana, mas eu fui entrando numa de culinária experimental. Não experimental, né? Mas... Bom, mais fácil culinária com os ingredientes que você tem no local com aquilo também, que né? Tem e criativa, né? Ah, isso beleza. Que eu queria dizer, culinária criativa, né? Então, né, essencialmente vegana, vegetariana, né? E aí eu vou criando, assim, as minhas ideias vão me vendo e em geral fica bom. Eu sei, porque eu também sou desse jeito, exatamente em geral, assim. Vamos lá, você vai armar a rede? Vamos, depois a gente volta, Regina. Opa, não sei que hora, porque a conversa tá boa aqui. Opa! Redário aqui. Ah, tem um redário aí? É, esse é o canto que a gente tá, né, aos poucos, né, a gente fez umas podas, então talvez tenha um pouco mais bagunçado, né? Quer dizer que o Lud tava limpando. Ô, Lud, eu acho que eu vou fazer vídeo separado, você e ele, viu? Então tá. Tá bom? Tá bom. Então não fique ansiosa que já vem. Tá bom. Então essa aí é a base da pra casa da árvore, assim, né? Ah, tá. Vocês vão fazer uma casinha aí em cima? É. Começamos com uma plataforma, um balanço, uhum. Mas aí daí tem uma casinha. Esse cipó que tá trepando, você sabe qual é o nome da planta? Não, não sei, mas ele tá assim... Ontem mesmo eu arranquei um tanto, ele é duro assim. Ele é muito duro, lenhoso. Nossa, complicado assim. Aqui até eu acho ele bonito assim, ele não tá... Não se preste, mas ele tava aqui pra cima também dessas daí. É. Né, toda aquela moita ele ali. Ele abafa, né? É,
fica tudo meio bagunçado assim. Isso aqui eu acho que é... Araçá, será não? Não, é um nativo, né? É uma nativa aqui que tem muito. É uma nativa. Mas atrás de você tem bastante cúrcuma. Que a gente plantou aqui, mas aqui mesmo não entanto. Tá ali uma bananeira, cúrcuma. Guandu. Guandu, abóbora. Abóboras. Legal. Bom, rede. Então essa é a rede, né? Vou armar aqui, depois eu mostro elas fechadinhas. E aí aqui a gente colocar para ter três redes, né? Dá para ter. Essa é... Oh, agora você tem que deitar nela. Vou. Essa é a rede, né? Tem outras cores? Tem várias cores. Tem mais cores, né, que eu não trouxe. Ai, tem amarelo. Não fiz. Tem azul turquesa, azuis. Enfim, né, essas aqui eu tenho. Aí tem esse... Tem manual de instruções? Tem manual de instruções, né? Que bonito, né? Olha e só. Aí tem uma arlequina deitada na rede. Que balança aqui nas mãos. Agora que eu saquei. Pode crer. Muito interessante. É. Legal. E é isso. Essas redes dá pra dormir nelas, né? Se for num lugar quente, né? É, eu viajando fiquei só acampando, dormindo e eu... Fiz, né, me metia no mato mesmo e ficava vários dias só com rede. Aí eu faço mosquiteiro e toldo para chuva também. Uhum. Né? E aí mosquiteiro para rede. Ah, e... você também tem? Você vende mosquiteiro também? Isso, eu faço, é. Só que esse também tá meio... Ele demanda mais tempo. Mais tempo. Mas e aí eu tô. É, não sei, né? Tá priorizando outras coisas, né? Eu tô priorizando outras coisas. Eu trabalho com máquina de costura, às vezes me cansa um pouquinho, né? Que eu costuro também, né? Ah, aquela máquina é sua que tem ali. É, dentro. Inclusive ontem eu tava vendo que ela tava com um probleminha assim, né? E aí eu priorizo com as redes, né? Uhum. Mas o mosquiteiro é muito bom, quase não existe assim no mercado assim, brasileiro. Só o mosquiteiro, né, pra rede. É, eu já vi umas que tem continuidade da rede e os buraquinhos de mosquiteiro, mas aí fica muito abafado, né? É pra lugar mais frio, acho, né? É, não sei como... Eu já vi, é. Que ela tá no corpo da rede mesmo. Ah, você, tá, tipo, que ela faz... tipo continua assim, continua, né? É. Isso é, aí. Eu não recomendo esse mosquiteiro aí, porque... Fica abafado, eu acho. Ah, abafado não fica não? Assim, não. Acho que não é essa a questão. O problema é que os mosquitos, eles ficam por trás, né? Ah! Essencialmente quando tá é no verão, assim, tá no lugar quente, e você tá mesmo com uma ou duas camisetas, eles conseguem? Ficam nas suas costas, é. Caraca! É. A pernilongo, assim, é. Aí eu faço um que ele envolve a rede, né? Ah. Ele fica bem próximo, mas ele super ventilado, assim. Tá. Se... Interessante é isso. Bem de boa, assim, né? Bastante. E o toldo pra chuva, então você tem um. Tipo, fiquei. É isso, né? Muito tempo, meses, assim, acampando, vivendo, assim, né? Minha casa com... Minha casa, minha rede. É, minha casa, minha rede. Legal. É. Posso pedir pra você deitar nela mesmo depois? Guarda claro. Aí. Claro. É, fica aí que eu vou fazer cena, assim. Deixa eu tirar isso aqui. Suponho que você tá... Dá uns 30 segundos de descanso. Ah, isso. Tem prazer, né? Agora sim. Aí, agora sim. Marco, mas eu acho que é isso aí. A Regina estava falando que você gosta de cozinha. E esses produtos você faz é para o seu consumo de vocês, é isso? É. É, eu faço assim. Às vezes quando vai numa feirinha, gosto de fazer bolo, faço umas tortas. A feirinha é para levar a sua rede e aí você leva as comidas? É, é. Uhum. Aí às vezes eu pego e faço uma. Isso, umas comidinhas assim, né? Uhum.
Mas a intenção, né, possivelmente aqui, que eu gostaria de trabalhar cada vez mais com a natureza, assim, né? Então, com agrofloresta, uhum, e produção de frutas para, inclusive, fazer beneficiamento, uhum, de coisas. E, enfim, a gente está bastante também com a ideia de destilação de óleos essenciais e coisas, uhum, assim. Essa é a ideia, utilizar o material que tem aqui, né? É, e quem sabe, plantar comida e tentar fazer, oferecer coisas até um pouco diferentes, assim, do que só comida, né? Fazer fermentados, né? Uhum. Eu gosto bastante de fermentados, né? Então, fazer variações de fermentados, conservas diferentes, assim, que não só é só a geleia com um monte de açúcar, mas fazer umas coisas, né, com especiarias, assim, tipo chutneys, ou, uhum, né, que é, enfim, né? Escuta, você falou que está há 20 anos no Brasil? É. E você tem 32, você falou, então você com 12 você saiu de lá? É, isso mesmo, com 11, 12 anos. Você se sente cidadão de algum lugar do mundo? Você se identifica com algum povo, com alguma coisa? Ah, eu me identifico consideravelmente com o Brasil, assim, né? É. Com cultura brasileira, assim, acho que mais do que italiano, né? Pois, provavelmente, eu viajei bastante o Brasil, né? Uhum. Eu, né, norte, centro-oeste, nordeste, por aqui pelo sudeste. E por que você saiu da Itália? Ah, seus foi pais? Questão de família. Seus pais vieram para o Brasil? Isso. Ah, tá. A gente veio para o Brasil, minha mãe ela é brasileira também. Uhum. Então foi um processo de volta para ela, né, para o Brasil. E a gente veio para cá, sempre vinha para o Brasil, assim, quando era criança. Mas eu estive alguns anos atrás, 2 anos, 3 anos atrás na Itália, também estive muito bem lá, assim. É. Mas eu senti a vontade, assim, né, de ficou de voltar, em casa, né? Também. É, de voltar para cá, assim, ah, né? De voltar para cá, que aqui e a minha seria vontade sua casa, de enraizar aqui, né? Aqui. É. É. De que região da Itália que você... Eu sou do norte, de Milão. Milão. É. Legal. Então mas é isso. Mas aí pelo menos eu... Assim, uma coisa que... procurei um lugar mais fresquinho, assim, né? Claro. Pra morar. É. Não que na Itália seja sempre fresquinho, porque quando faz quente é quente mesmo, assim, né? Mas... aqui onde está é uma... Ah, é bem, né, hoje mesmo um dia, né, digamos, nós estamos quente, no verão, mas sol, tá gostoso, né? Na sombra é gostoso. Não, é. Super, assim, o ano todo, assim, é bem, uhum, bem gostoso. Gosto bastante do clima daqui. Quando, agora, no fim de ano, eu estive no Nordeste e fui perceber, né? É. Nossa, ainda bem que a gente não tem esse calor, assim, ou, tipo, ele é muito pontual, assim. É, alguns em dias, em alguns, né, dias do ano. É. E ainda assim, à noite, você dá uma... Sempre, né, dá uma refrescada. Dá. Ah, ô Marco, eu pensei, você podia mostrar a Kombi. Deve ser interessante. Claro, tudo não. Tudo bem? Tá uma bagunça. Talvez daqui a pouco. Daqui a pouco? Porque a gente teve semana passada, uma feira. Uhum. E aí a Lúdia, ela tem um brechó, né? Ah, é? A gente tem um brechózinho. E aí choveu, e aí molhou a roupa. Ah. As roupas no brechó. A gente... Pegou e jogou, espalhou, assim, ali tem uma cama, é uma Kombi Home, né? Uhum. Então tem eu a vi, cama, eu a... aí espalhamos todas as roupas então pra tá secar, né? É. E a gente até ia fazer isso hoje, de pegar, recolher as roupas e então, tal, tá, né? Então tá, arruma lá. Eu vou dar uma arrumadinha ali pra ficar... Depois eu mostro. É que ela tá bem bonitinha, ela é, eu gosto dela, tá bem arrumadinha, mas agora tá o caos, assim, né? Tá bom. Obrigado. Você tem rede dessa pra vender agora? Tem. Tem? Sim. A mais colorida que você tiver, eu quero. Ah, legal. Tá bom? Eu posso fazer também a sua escolha, né? Porque só tenho essas quatro. Hoje mesmo, felizmente, essa semana... Não, mas eu quero uma só. Eu não, vou não, não, mas só tem essas quatro. Digo, só essas quatro cores, né? Marrom, rosa e branco, né? Mas eu tenho pra fazer vermelha, laranja... Laranja eu gosto. Laranja, aí eu posso fazer mas assim. Mas agora, enquanto eu tô aqui, eu vou embora hoje à tarde. Não, dá pra, assim, se me concentrar, pegar, eu faço... Tá bom, senão eu levo... Uma rede eu consigo fazer. Senão eu levo uma dessas mesmo, tá, tudo bem. Legal. Tá bom? Você quer falar o preço ou prefere não, porque depois defasa, né? É, pode ser, né? Melhor, melhor combinar com o... É isso aí. Falou, obrigado, Michael, valeu. Eu que agradeço, Chico. Vamos lá, vou filmar você andando aí.
Então essa é a Kombi. Você quer que eu chegue? Eu quero que você chegue. Não, pode abrir, já tô filmando. Ah, tá. Já. É, essa é a Kombolina Mágica. Kombolina Mágica. É. Nossa, ela tá equipada mesmo, gente. É. Aí ela tá... Ali vocês abrem e viram uma cama, é isso? Isso. Aqui ela pega, deita, é. Vira uma cama assim, né? E aí tem uns várias gavetinhas, armário, tem cozinha, tem fogão. Gente, esse fogão é um fogão de quem gosta de cozinhar, né? É. Porque tem umas pessoas que andam com isso e tem uma boca só, né? Sim, né? Eu fiquei pensando bastante na hora de ter o forno e tal, né? É importante pra você. É uma forma dela de pagar, foi uma forma de pagar o próprio fogão. Porque eu faço bolo, faço torta. E aí quando paro em algum lugar e... Já tem a tendinha com a quitanda. O que é aquilo ali, a da pia, que não tem agora mais lá, né? Exatamente. Na verdade eu nunca quis colocar uma pia, né? Você lava fora mesmo as coisas. É, porque essa coisa de ter água aqui dentro, aqui fica lavando aqui nessa altura assim... Pra você não presta, né? Aí não, aí eu tenho uma panela, uma bacia que eu coloco ali, e eu coloco as coisas ali e eu lavo lá de fora, lava, né? Lá de fora, sim. É. E foi você que bolou essa Kombi tudo, né? É. Ela não era desse jeito. Não, não. Você construiu ela, assim. Ela era toda detonada, assim. Ela era branca do lado de fora, né? Uhum. É, aqui dentro toda arranhada, enferrujada e tal, né? O banco detonado. Aí eu reformei tudo dentro. Algumas coisas como o banco, né? Levei pra um tapeceiro, né? Uhum. E você não botou energia solar, nada? Não, não tem energia solar, mas tem uma bateria, né, maiorzinha, e ela é conectada num alternador, né, na bateria do carro. Então ela tem uma reserva de uma luz quando você precisa, rádio, mais, carregar mais, o celular. Assim, considerar, porque ela carrega, essa bateria ela carrega junto com o movimento. Essa não é a bateria do carro? Não. É uma tem outra. Tem a bateria do carro e tem a outra bateria que é a reserva. É 110 amperes, né? Uhum. Ou seja, ela já é mais, né, autonomia, assim, né? E aí dá pra ter luz, dá pra carregar celular tranquilamente. Usar um computador. Usar computador, todas essas coisas aí. Tem um inversorzinho, né? Uhum. Então, querendo coisa 110 também, aqui no inversor. Que legal. E essa cama, como que é? Cabe duas pessoas? Cabe. Que não seja muito espaçosa. Você vai... Dá pra abrir? É muito difícil? Não, posso abrir também. Deixa eu abrir aqui, ó. Eu quero saber como que é aqui atrás. Vamos te ver. Ah, entendi já. Ela deita, né? É, deita. Esse foi um jeito que bolei, assim, que tem muita gente, assim, que faz Kombi Home, que compra o negócio, né, pra virar. Aí esse é de madeira mesmo, assim, é um sistema simples, mas funcional, né? Gambiarra, chama no Brasil. É, que é esse negócio aqui, né, que coloca essas travas. E aí desce. Aí tira isso, puxa pra baixo e desce. Entendi. Aqui tem uns armarinhos pra guardar as coisas. É, tá cheio de armário em todo lugar aqui, de roupa. Eu não vou abrir pra não ser indiscreto. É, mas... Tem até espelho pra você olhar se dá pra levar. Que cara aqui, você tá de manhã cedo, velho. Aí essa aqui é uma... Ela tem sido uma base, assim, né? É, onde a gente for, a gente tem um espaço pra gente poder ficar, né? Aham. Mas pra carregar coisas, né? Tem sido agora muito... Tá usando pra carregar coisas. Bastante. Mas... Escuta, aquilo que é? É o tanque de água, não? Que tem aqui? Será? É, né? Ah, não, é um toldo. É, um toldo. Yeah. Não, mas esse daqui, na verdade, eu carreguei. Esse não é o toldo da Kombi. O toldo da Kombi tá lá. Mas ela tem uma caixa d'água, que eu não tô usando ela. Mas não tá aí agora, então? Não, eu tô... Tá desativado, sim, porque é mais coisas... Se eu fosse pegar a estrada por um tempo e tal, aí eu instalaria a caixa d'água de novo, né? Que é uma bombona. É uma bombona. É. Aí... Mas você podia carregar bagagem ali em cima, porque tem muito espaço, tem, né? Tem. Não, eu tenho um baú de ferro. Ah, você tem um de baú? Ferro, não, de alumínio, né? De alumínio. Com cadeado e tudo, que também, querendo, ele pode ficar ali. Tá. Aí é quando eu viajava fazendo rede... Aí eu ficava, tinha um estoque... Mas essa rede é legal, por que você não vende essa pra mim? Eu gostei. É que essa é da Kombi. Ela ah, é? Tem um tamanho... A Kombi vai ficar chateada. É que ela tem uma... ela é mais curtinha, né? Ah, ela é mais curta, é, tá. Pra caber dentro da Kombi, ela cabe dentro cabe da Kombi. Cabe dentro da Kombi, caramba. É, aí ela é um pouquinho mais curta, né, mas dá pra... Legal. Ter uma pessoa aí dentro.
Então, eu acho que a gente está encerrando o seu vídeo. Uhum. A não ser que você queira falar alguma coisa que você lembrou. E aí, falar para as pessoas, né, que aqui no Canto da Jurema, sim, ainda existem cotas que estão disponíveis, né? É, assim, ó, o projeto está aberto, quem quiser conhecer, né, para passar uma temporada, uns dias, enfim, qualquer coisa. E quem quiser saber mais, né, sobre o projeto do Canto da Jurema, tem o contato, né? Vou botar aqui embaixo o e-mail. contato@cantodajurema.org.br, né? E dá para seguir também no Instagram, Canto da Jurema, Comunidade Canto da Jurema. Tudo, né, junto. Tudo junto, o Instagram é Comunidade Canto da Jurema. Beleza, a gente vai colocar na descrição do vídeo. Legal, também para facilitar. E aí entrar em contato para quem quiser saber mais, quem quiser vir conhecer, ou enfim, né, fazer parcerias. Legal. Então, mas lembrando que se a pessoa não estiver muito atenta, nós estamos fazendo esse vídeo em março de 2023. Então pode ser que se viu mais para frente já não tenha mais cotas, né? É. Mas a gente tá de qualquer forma aberto, entre em contato. Porque parceria é interessante. Isso. Pode ser que abra outras áreas. Exatamente. Aqui nas imediações. Se querendo, né, entrar, saber algo que interessar, né? Entra em contato que a gente, né? Aí a gente vê em que futuro isso vai estar sendo comunicado, né? Legal. Qual que vai ser o momento do presente, né? Marco, obrigado. Foi muito agradeço, gostoso, Chico, conversar com você, com a Lude e com a Regina. Muito legal. Ah, que bom. Parabéns, eu senti uma energia muito boa nesse lugar. Que legal. Foi que muito bom. Bem recebido. Me senti em casa, ah, falar a verdade. Isso aí, tá em casa. Obrigado, mesmo. Obrigado. Valeu. Ah, yeah. O test drive. Gente, esse tronco daqui a pouco vai. Esse aqui é. Esse aí daqui a pouco não dá mais, hein? Não. Mas ainda tá dando. Mas por que você tem que testar? Ah, é uma garantia, né? Ah, garantia? Quantos meses? E é uma parte da. Faz parte da produção, né? Uhum. O teste também, porque é um sistema que eu faço através de o que eu inventei, digamos, né? Que é através de um nó, né? E quanto mais você puxa esse nó, mais ele aperta. Aham. Então esse é o momento que eu pego e aperto esse nó. E aí para isso eu coloco aqui. Olha! E essa bola que fica aí, o que, que é? Então, esse é o sistema que eu bolei, é uma. Esse daqui dá uma encolhidinha com o tempo, né? Ah, vai desaparecer um pouco. Não, não chega a desaparecer não, só. Mas ela é. É uma segurança. É uma amarra, né? É uma amarra. É, tá, como, né, se tivesse, né, um punho e segurando aqui, assim, ó, né? Sim, um punho. Se tiver o punho. Se ela... eu tivesse da mesma largura, a tendência poderia ser isso. Isso, mas é. Só com o teu punho, aqui você tem a garra. E o nó, ele vai fazer isso de apertar. Quanto mais peso, mais ele aperta. Mais apertar, é. Entendi já. Aí é uma rede que não tem costura. Por ela isso não eu consigo tem... fazer. Cara, ela não tem costura. Eu consigo fazer em qualquer lugar. É. Mas então por que você queria a máquina? A máquina é para fazer os mosquiteiros todos. Ah, tá. Olha esse dia. Tá boa? Tá boa. Maravilha. Rede testada. E aí depois eu dobro ela. Escuta, como que eu tiro isso aí? Eu tenho que saber dar esse nó, né? É, tem um livretinho que acompanha. Ah, a rede. O livreto é pra isso, pra saber dar o nó e, não, e conseguir tirar depois, é, porque senão. É assim, né? Tem um nó legal que é fácil de pôr e. Tem nome esse nó ou não? Então, não é um nome assim. É um nó. Eu chamo ele de meio laço, né? Porque meio ser laço. Fácil. Porque é um laço que a gente usa para amarrar sapato pela metade. Pela metade. É. Que aí tem aquela corda que você puxa. Daí e desamarra. Desfaz. É. Tá. E super funciona. Simples de fazer. Resistente. Legal. E aí no livretinho eu ensino outros nós também. Belezinha, obrigado então, Marco. Valeu. E aí vou dobrar a rede agora, né?
Ah, vai dobrar. Você vem com a embalagem, né? É, a própria rede é a embalagem, né? A rede é a embalagem. Cara, que legal. Eu dobro de um jeito que fique para que parece que é uma embalagem, né? É a própria rede. E tem no manual de instrução também? Como dobrar? É. Eu ensino como guardar de uma forma prática. Tá. Porque a dobrar não é tão prático. É legal porque fica bonitinho, né? Mas para guardar tem um jeito que é mais prático, mais rápido, que eu ensino no livretinho. Entendi. Legal. Dobrando não, aí você vai agora fazer o jeito de guardar, né? Essa dobradura... Eita. Nossa, essa aqui tá com uma mancha. Não, não tem problema pra mim. Saco. Pra mim não tem problema. É? Não, mas não. Nossa. Não, eu vou usar eu, não vou dar de presente nem nada. Tá tudo certo. É, tem às vezes alguns que a gente não vê na hora, né? E você aguenta quantos quilos? 100 quilos? É, 150, 180 quilos ela aguenta. Duas pessoas. E ela é tamanho casal, né? Então, no livreto explico também como ela dura mais, como não deixar no sol. No sol é ruim, é. Se ficar duas pessoas e procurar aproveitar toda a largura, não usar como um banco, né? Tipo, sentar na pontinha da rede, né? Tá. Que aí é tipo, ela tem 1,50 m de largura, né? Você vai pegar se uma... Se você distribuir todo o peso nela, aí ela é bem resistente. Se você concentra todo o peso em um cantinho, aí é diferente, né? E agora? Aí essa é bonitinho, né, que eu faço. Aí a gente pode guardar aquela outra de uma forma prática. Sei lá. Agora você vai rechear ela.